O programa anuncia. O fato em foco. Após um dia da eleição que conclamou Sérgio Ricardo como novo presidente do Tribunal de Contas, ele esteve aqui na Assembleia Legislativa fazendo uma visita de cortesia. Na chegada, Sérgio conversou com a imprensa. Eu questionei o novo presidente do Tribunal de Contas qual será a relação daquela casa com essa aqui. Aqui, na realidade, foi minha casa por 10 anos, né? Exerci três mandatos de deputado estadual, fui presidente aqui da Assembleia Legislativa, fui duas vezes primeiro secretário, né? Então, eu tenho uma relação muito grande com essa casa, com muitos deputados que estão aqui, mas as instituições são umbilicalmente ligadas, né? Nós somos irmãos, somos em instituições irmãs, né? O Tribunal de Contas do Estado de Mato Grosso e a Assembleia Legislativa. E eu entendo que o papel do Tribunal de Contas, e isso está na Constituição, é a missão do Tribunal de Contas, é fiscalizar o investimento, a fiscalizar a destinação dos recursos públicos. Eu sempre digo que só tem um recurso público, só tem um dinheiro. E esse dinheiro, ele tem que chegar no final, tem que chegar na ponta. E eu digo que nós temos, e basta olharmos os números, nós somos um estado com muitas desigualdades regionais. Nós temos 141 municípios e nós vemos municípios riquíssimos e municípios muito pobres. E a gente tem que entender que em todo município, rico ou pobre, tem gente morando, tem gente precisando de saúde, precisando de emprego, precisando de educação de qualidade. E nós não temos isso em todos os rincões de Mato Grosso. Queremos que todos tenham acesso a todo o serviço público, ao serviço de saúde, de educação, de segurança, de transporte. E é esse o objetivo, e é esse casamento que existe entre o Tribunal de Contas e a Assembleia Legislativa, que buscam exatamente a mesma coisa, o bem-estar do cidadão mato-grossense. E também comenta sobre a questão do VLT e BRT. Eu continuo sonhando com o VLT, mas o VLT hoje, inclusive no traçado que ele tinha, ele não é mais viável. Cuiabá não é mais essa, a população não é mais essa, não vive mais nesse lugar. Então o VLT dá certo onde existe a possibilidade dele ser instalado, onde existe a condição do Estado investir, do município, né? Eu conheço vários lugares do mundo que tem VLT e ele funciona perfeitamente e é o transporte que a população merece. A população merece o VLT. Agora, não adianta briga política, as brigas políticas, os erros políticos, erros de governo, né? Erros imperdoáveis, inviabilizaram o VLT. Então, o que inviabilizou o VLT foram erros imperdoáveis de governo.